Vivocade versus Só Agradece na Copa Coliseu, narrada pelo Toboco. Vamos falar sobre isso hoje, na verdade, vamos assistir hoje aqui como é que foi esse game. Vem comigo, eu sou o Zerg, seja bem-vindo à Evolução. Fala time, tamo aqui ó, lá na roxinha do Toboco, tá? Que rola esse campeonato Coliseu, tava rolando, né, toda quinta. E agora, os quatro times que mais pontuaram vão lutar por um prêmio final na próxima semana. Um desses dois times, na verdade, o primeiro e o segundo em pontuação, era Vivocade versus Só Agradece, que ia decidir quem ia ficar em primeiro da tabela. E foi essa final que aconteceu aqui. Uma melhor de 5, a Vivocade não tá com o time tradicional dela, vocês vão ver aqui agora qual que é. E a Só Agradece com o time tradicional. Mesmo a primeira fase, o Suits não jogando, tá? Jogou com reserva no lugar do Suits. Ele voltou nas últimas fases aqui. Bora analisar aqui as composições, bora analisar o game e vamos pegar várias... O que aconteceu aqui? Várias dicas aqui com os caras, né? E eu tô vendo o Kodak aqui com essa skin do Israel nova, que é linda, hein? Já comprou essa skin? Fala aí pra mim. Vamos lá, vamos lá. Vamos dar uma olhada na composição primeiro. Então, pausa. Comenta aí qual composição que você gosta mais antes da gente analisar. E não esquece de deixar um likezão pra gente bater 500 likes, tá? Começando pelo mid ali, Mouse God é de... Mouse God, pra mim, é um dos melhores mids do ainda, velho. Mouse God é muito bom. Eu acho que não é nem pelo desenvolvimento dele com todos os mids, mas a pool dele de jogar com qualquer mid, bem tranquilamente, tá? Gosto bastante. Zero World já deu tentou um gank ali no Swiss, não conseguiu. Mas ele tá de Ari contra, do outro lado... É a Ine do Swiss, não é? É a Ine do Swiss, exatamente. É... Tava procurando se era o Swiss mesmo que tava no mid, porque me falaram que teve jogo em que o Mainá ficou no mid. Nós vamos ver, né? Porque eu quero assistir todos os games aqui com vocês. Mas, muito bom, tá? O Switch também joga muito bem de Aine, fez umas jogadas boas, nós já trouxemos no canal aqui. Aine Protobelt, pulando e flechando pra combar completo, matando dois. Muito lindas jogadas. E todos os dois picks muito bons. Acho que tanto a Ari quanto a Aine funcionam muito bem. A Aine é mais arriscada, tá? É um pick que tem que desenvolver melhor pra se dar bem. A Ari pode... Até não desenvolver tão bem que funciona. O Novas deu um olézinho na Camille ali. Será que você vai vivo? Não. Acabou não saindo vivo por causa do Ignite. Mas deu um belo olé. Foi um belo olé ali do... Belo olé assim. Foi muito olé, mas mais pensado, né? Do estilo, ah, se ele vai pular em mim e eu for reto, ele me dá o chute e eu morro. Deixa eu voltar. Se ele vier, pelo menos a gente tenta matar ele. Eu tento matar ele na torre. Bem pensado. Então, dive feito ali pela equipe da Vivocade, que já pegou 1-0 aí. First Blood no abate. Dive com 3 caras no top. O Malphite tentou fugir. Nós não vimos ele inteiro, mas foi bom. Na jungle nós temos o 08 de um lado e nós temos do outro o Lera. Lera que tá top 1 com duas, top 1 com a conta dele, né, no servidor. E quase top 2 com a segunda conta. O Lera tá malucão subindo ela ali. O cara também destaca demais. Tá jogando de Jarvan. E o 08 jogando de Lee Sin. Eu acho que a pool do 08 não é tão vasta. A gente pelo menos não vê ele jogando muito com todos os personagens, mas de Lee Sin a gente sempre vê. Lee Sin e Jarvan são os dois que mais ele pega. Também, Lee Sin é um dos melhores metas atuais pra jungle. Jarvan também, os dois são muito bons, tá? Um com tanque, outro com... mais voltado a entrar, engajar e fazer jogada desde o início. Falando nisso, o Lera já pula no Rui aqui, defende a torre ali bem mais tranquilo, tira o Rui de cima, ainda vai cobrar essa catapulta de frete, né? Já que o Malphite não tá lá. Falando outra coisa, o Malphite morreu a segunda vez, né? E já começa a complicar. O Malphite que tá na mão do Norvaz contra o Rui lá em cima. Malphite contra Camille, dois campeões perfeitos aí. Malphite tá muito forte, a Camille ainda é um pouco mais forte, mas o Malphite melhor na composição de teamfight. E a Camille melhor em composição de pickoff. Fazendo jus aos dois times, tá? Lee Sin com Camille vai funcionar muito bem. Malphite com Jarvan também vai funcionar bem legal. Com o Andy também vai funcionar bem legal. E aí, Brown, né? Na bot lane nós temos Chaka e Kodak. O Israel do Kodak tá rodando muito. Ele rodando de Lucian, Israel e de... Não me lembro qual que é o outro personagem que ele gosta. Kork. Esses três ele roda muito. E do outro lado, o Mainá rodando de Lucian. Muito forte. O Lucian tá bem absurdo. O Zyr também. Então, pau a pau. Contra... E uma Seraphine versus um Brown. Não tem frontline no time da VK. Isso é uma complicação pra eles. E se eles não conseguirem começarem a luta com a vantagem sempre, isso vai atrapalhar. Então, nesse dragão inicial aqui, pode ser que... A SA tem uma vantagem grande e a VK vai ter que jogar pelo jogo, né? Já conseguiu 2 kills pelo jogo, rodando, divando, etc. Mas tem que continuar nesse estilo. Talvez até guivar o dragão, tentando um roubo do Lee Sin ali nesse dragão e indo pra cima agora pra levar a torre seja uma boa opção pra eles. O Sigden entra na frente, defende bem, eles querem lutar, o Jarvan já tá por ali pelo rio, a Ine tá voltando, vai encontrar o Lee Sin, tem 2 contra 1, o Lee Sin vai saindo ali pelo canto, o Mainá vai ter que dar um B, mas ultimate, opa! Acho que o Mainá tava olhando pra parte de cima, acabou não vendo aquele engage da Seraphine junto com o EZ, e acabou morrendo, hein? É isso, conseguiram o pick-off que eles precisam, tá? Podem startar o dragão, fizeram esse start,
Enquanto isso, o Ruia ainda consegue, beleza, mas o Malphite desceu. Não, não desceu não. O Ruia consegue lá em cima tirar o Malphite, matar e vai levar a torre. Nós temos aí o Lera roubou o dragão, é isso. Lera ainda entrou, roubou o dragão e conseguiu sair vivo. Lera salvou o time da sua agradece agora aqui e ia começar um snowball pesadíssimo, tá? Esse dragão de fogo é muito forte, ele tende a ficar mais forte com o tempo ainda. E, velho, era 4 kills, uma torre e um dragão de fogo na mão da Vivo Cage, que ali snowballaria o jogo até o final, tá? Jogando separadamente. Agora com o dragão de fogo, o jogo meio que empata novamente, né? Claro que a Vivo Cage ainda tá na frente do Gold, mas o dragão não conta como Gold, conta como buff. E isso é muito bom. É um dragão muito forte. Então deixa a Vivo Cage mais tranquila de novo. O Malphite agora vai poder ficar um pouco atrás, não precisa estressar tanto. Tá muito fraco ele. E vai ter que entrar na teamfight junto com o seu time, né? O difícil do Malphite é se recuperar, porque quando ele tá atrás assim, ele não vai conseguir tancar muito. Foi em cima do Lera, deixaram com nada de vida, nice chute, conseguiu o smite, recuperou a vida, ultimate do Malphite, segurou, Lee Sin vai saindo pelo canto, foi entrando dentro da torre, nada aconteceu, mas mostrando a teamfight que é interessante pelo time da sua agradece aqui, conseguiu uma boa teamfight, o Lucian tá dando um chase ali arriscado até, mas a Serafine chegou, a torre foi destruída lá por baixo, o Ruia fez um bom trabalho no negócio, tem que estar guivado pela torre de baixo o Arauto, Arauto na mão do Lera, e o Mainá tá vivo, tá tranquilo, tá de boa. Eles têm que usar esse Arauto muito bem, ou pra levar o próximo dragão, ou pra levar umas duas torres de preferência aqui com ele, né? Uma boa teamfight com duas torres. A equipe da sua agradece quer briga, a equipe da VK quer pick-off, e aí o jogo fica meio aberto aqui, tá? A desvantagem é que na side o Rui agora tá com mais força com o Malphite, bem mais, e o Malphite não para ele. Então vai ser sempre assim, o Rui é chamando a atenção pra side quando alguém for defender, ó, a equipe da Vivo Cage com uma vantagem aí de numérica, né, em cima da equipe da SA. E a vantagem numérica é boa pra eles. Temos abate na Serafina ali pelo menino Lerer, conseguiu esse abate muito bem feito. 4-1, voltando ao placar aí, abrindo o placar aí, a só agradece, né? Cara, o Ruia volta lá pra cima agora, a Vivo Cage fala, vamos arrumar, calma, vamos arrumar o jogo. Vamos forçando, nós ainda estamos na frente do Gold, a gente segura. Claro que se a sua agradece jogar muito bem, muito juntinho, a Vivo Cage está em muito apuros aqui, né? Para conseguir fugir. Mas ao mesmo tempo, a Vivo Cage só tem que jogar separado mesmo e separar sempre. Lá embaixo está tomando ali um pick-offzinho AN, e o Sweets vai tomando dois em cima dele e vai embora, conseguindo fazer um bom trabalho a equipe da Vivo Cage de acordo com a composição dele. O Incondition é essa e eles estão fazendo um trabalho bom. Tá chegando ali o Lera, tá chegando o Sig também, são 2 contra 2, eles já conseguem sair, belo olé do 08 que fugiu por baixo, e nada acontece, velho. Bem tranquilo o jogo, bem de boa. Agora no próximo dragão, a SA vai evitar o máximo de briga até lá, e no próximo dragão a gente vai ver a briga decisiva, né? Se a Vivo Cage ganha a briga e o drag, acaba o jogo pra sua agradece nesse próximo drag. E agora vai estourar a luta um pouquinho antes do dragão, faltando 11 segundos, o Ruia tá lá pra cima tentando levar a T2. Os 5 da sua agradece sabem que a win condition deles é uma luta de 5 contra 5, então tão junto aqui. Arauto solto no mid, estão tentando parar, vai dar a cabeçada, acho que não consegue matar antes, chegou, cabeçou? Cabeçou a torre, deixou com um pouquinho de vida ali ainda, e a Camille levando os minions lá pra cima. Então em cima do dragão, o 08 quer contestar esse dragão e tentar o roubo, pulou lá no meio, tentou roubar, saiu na mão do... Equipe da só agradece, o Lera tá calibrado o smite, já pulou pra dentro, pulou pra fora, o Norvaz acaba errando a ultimate, que tristeza do Norvaz, que perde essa ultimate e não consegue fazer nada. A Ari dá um belo charme na cara do Lucian ali, a N tem que flechar, vai indo atrás dele, o 08 chegando com nada de vida, é muito arriscado pra ele, se entrar pode morrer, mas o God só tentando fugir, ele entra na frente, dá o chute... Morre no Ignite. Não sei se foi a melhor opção. O Ruia chega pra cobrar. Pegou o Mainá. 3 porradas. O Sweets tentou matar o Malzigote que ia chegando por lá. Ele percebeu. Deu o predict e saiu. E é cobrado 2 aqui pelo Ruia. Que acaba agora ficando muito forte, Camille, né? Por já ter levado 3 torres sozinho. Se a gente ver o gold do Ruia, vai estar muito mais alto. Porque levou 3 torres solo ali nessa brincadeira. E ainda conseguiu 2 kills aqui agora, né? Então, nós vamos ver o gold desse Ruia muito alto. E já dá pra ver ali na diferença de gold, 41 a 29, né? Então a diferença de gold já é grande também. Cara, vai ser cada vez mais difícil aí pro time da só agradece agora recuperar. Porque nós temos uma Camille muito forte. Nós temos aqui o time da Vivo Cage inteiro com gold sobrando. E eles têm aqui até o próximo dragão pra dar o máximo de pick-off possível. Ou conseguir 1 ou 2 pick-offs aí pra conseguir levar um T3, tá? Durante isso. Então é isso que eles vão buscar, acredito eu.
Beleza, já tá subindo aqui, rodou a lente, vai passar pelo rio, vamos ver se a gente encontra alguém. Encontrou o Lerer no Aronguejo ali, o Lerer já sai do Aronguejo, fez e foi-se embora. O Ruia tá puxando lá para baixo, o Malphite não consegue parar ele. Olha esse problema que eu te falei. O Malphite tem que descer para parar, mas não consegue parar o Ruia. Chegou, o Ruia vai saindo, esperando a próxima wave aí, o Malphite só limpou. Tem 900 de vida, ele pode simplesmente ignorar o Malphite, isso é uma opção. Esse ult parece ser maior, não parece? Eu juro que parece. Ela pode. A Camille pode ignorar o Malphite e focar em direto na torre. O Malphite é um cara que bate rápido na wave? É. Mas se ela der dois, três tapas na torre, toda vez que a torre entrar com os minions, acabar matando. Tá aqui 4 contra 4. É uma briga ruim pra VK. É ruim. Só que tá sem Malphite, que é um ultimate em área. Olha lá, ela tá fazendo isso. 500 de vida já a torre. A próxima ela já acaba levando. Já tá descendo todo mundo ali. Podem em cima desse Malphite estourar ele. Sabem que o Switch tá lá pra cima. Não vai estar tá nessa luta. 5 contra 4. É uma vantagem numérica. O Switch foi na base. A torre caiu. Igual a gente imaginava. O Lucian acabou ultando pra tentar alguma coisa. Nada aconteceu. E eles vão voltando ali cobrando a jungle da Sogra Desce. Então a Sogra Desce agora muito pressionada. Muito complicada. E que você vê como a top lane faz diferença, né? Você acaba deixando uma lane muito ruim de segurar a outra e tendo que trazer um recurso a mais, né? Dois caras para segurar um. Porque, por mais que o ADC esteja forte, o Mainá não vai conseguir matar a Camille sozinho. Então complica. O próprio Switch mesmo não consegue estourar a Camille de uma vez só. É até arriscado se eles forem solo lá. Então, acaba que tem que ser o um malfight mesmo e a dificuldade vai ficando maior. Agora tá ali brigando, Switch versus Novas. Você vê ali que a briga é bem pro lado. Oh, Switch versus Novas. Ruia versus Novas. E a briga é bem do lado do Ruia mesmo, não tem jeito, o Malphite acaba apanhando muito. E ele gastar ultimate só em um e ainda não matar, é bem ruim. Foram dar uma olhada no Baron, nada acontecendo, já estão por ali, tem que lutar juntos, né? E isso é o que dificulta. Tá em desvantagem, tem que lutar junto, é difícil, mas uma luta bem feita pode garantir uma vitória, né? É garantir um Ace, mais um Baron, mais um GG. Isso é muito grande. E o terceiro dragão tá para nascer em 14 segundos, onde a Sogra Desce vai fazer a sua jogada. Estão tentando setar as waves, trazer elas para frente o mais rápido possível, colocá-las avançadas pro lado da Sogra Desce. Mainá já vai resetando ali, deve ter que pegar algum item, vamos ver que item que ele vai pegar. Pega só um arco recurvo, bem tranquilo, nada demais. E vamos direto para esse dragão das nuvens. O Switch está lá para cima, não acho que ele tenha TP, então meio que vai rolar um give para a primeira torre de cima. Cara, é uma jogada interessante porque a Sogra Desce não tem torre nenhuma, né? Então, esse dinheiro de torre aí vai ajudar bastante. Conseguem levar, ninguém vai lá pra matá-la. Os caras trocam pelo dragão da nuvem. Pra VK é muito bom. Pra Sogra Desce, foi um estancar sangramento, né? No estilo, beleza, eles vão fazer o dragão, vamos cobrar no que dá. Cobrando no OT1 aqui do top. Mas ainda assim é complicado. Lembrando que a Sogra Desce ainda tem uma boa luta. Estão em desvantagem de 13 mil. Mas a luta deles pode encaixar muito bem. E isso dá uma vantagem muito grande. Se eles fazem uma boa luta ali, eles levam duas, três torres, empatam esse gold mais os kills, né? Então, pode ser que seja agora o momento, ó. Tá todo mundo no Barão, o 08 starta, tá ali com o Ezreal tentando matar. A Sogra Desce imagina que já estão por ali, foram em cima da área, mas o Switch toma muita pancada. Os caras meio que give o Barão pra brigar, o Switch tem que ligar a barreira, sai com nada de vida. O Braul tá, nossa, acaba não acertando ninguém. O ultimate da Seraphine já pega três, mata ele lá atrás, que nem percebeu o ultimate chegando. Tá todo mundo com pouca vida, chega o Norvaz, ultimate em cima da área, consegue pegar um, bate no Mouse God, deixa ele com nada de vida, vai apagando o Mouse God ali, o Mainá. Vai voltando em cima do Lee Sin, que tenta fugir pelo canto, mas o Kodak chega, ele tenta desviar do primeiro, desvia, mas não consegue. Do segundo, sobrou o Novas tentando fugir ali no canto. O Lee Sin consegue o escape, já vai na torre, vai dar o máximo de dano possível. O Ruia já tava lá embaixo, lutou com menos um e ainda conseguiram a vitória nessa luta. Nossa senhora, o 08 ficou com nada de vida. O Ruia vai quebrando a torre. O Brawl tá ali com o escudo, mas não pode fazer nada. Ultimate em cima do Brawl pra ele não conseguir fugir. Chega o Kodak colocando todos os danos que precisam e é GG anunciado. Todo mundo morto pela Sogra Desce. Não tem como defender o Nexus. E 1-0 VK. Bom jogo. Comps diferenciadas. A de teamfight acabou perdendo por não conseguir lutar a teamfight direitinho. E me falei o que vocês acharam. Bora pro segundo jogo já já. Até a próxima. Falou. Fui.